Casi tutti i giorni come tocca, come ben tocca che bau, non ti abbassami. Hoppi bonita botta tocca, ma treccia mi dia. Anto, a me ti sentimi buon, perché mi aiuta un ende. Anto, hoppi betti impari ende, non ti cana. Portano ancora da sera, se non ruom, però ora non mi rami, of mi smile con of, non tenne musica, non ti smile, non ti dono un sorriso, non ti abbassa. Ah, su cara ta musta sera, of zita, se non su cara ta vedo toh, e la smile. Di come mi tocca la chitarra? Poi ora mi stavo da chiquito, da sentare di mesa, mi tende un sonido molto bonito, però mi saco la chitarra, però mi nota la chitarra, mi nota il piano solo. Dopo, mi decidi di salire, ora mi passo per atrás, mi nota un signora che tocca una chitarra di corrente, ora mi dice, ah, già che non è. Sonido bonito também. Maneira igreja acaba, mas vai ser que a senhora não fala com ninguém. Então, assim, não começa a interessar a roupa e a guitarra. Mas, e o que a senhora estava a tocar a penetrar meu coração assim, não tanto que... Ah! Sim, me estou fazendo. E ela é guitarra tocar meu roupa. Então, assim, não começa com a guitarra. Tem dia é corpo atalanta, flow, é corpo um quê, mas me estou puxa, se você chega um caminho, mi stessi esforzo. Mi ambizione per la chitarra è che arrivi a un livello come che vira un chitarrista professionale e che ti aiuta e che ti treccia sul dia anche perché la musica ha molta influenza di un gente. Ma tanto mi gusta waltz, mi gusta cantica di Dio e toco. E se mi gusta più la love song. Fuori di chiquito mi tata stava a ascoltare la love song e ora ti ascolti, non ti dalmi, mi te, mi non ti sei nada, mi non ti sei nada, non ti toccami, non ti sono bonita. Ora mi tappo un tre numero, non che sei, non? Un tre numero, non? Anto, fuori mi tata, ma sì, basta, anto, fuori di menere, Edsel sei belong, tambe, ma sì, oppi, ma soft song. E tati un buchi, mascia grande, mi tappo, bra, butti, arriva a me, se sei qui, tutta una cantica di love song. Tem minha cabeça tá uma nebula assim, né, que completo. O PB, ora me tá tocando, com a cantica da Cassicaba, uma cantica nova, deve vir na minha mente, para mim, disse, ah, me tá quase a cantica aqui, ah, é saque. Me acaba SBU, escola de barco, esse aí tava da meu plano B, meu plano A tá música. Me pode seguir se com o plano B, pero me mestre trabalha na Holanda. Me tá pensa, me nota, de self-standard aqui, para mim por bairro de Bamiso, na Holanda, então para mim por seguir estudando. Então, me nota baiasse algo que me nota gusta macha, então me gusta minha música hopi. Para sobre tá, para mim não ganha, aqui não, não tem hopi possibilidade. Me tá por baquês de plano B de louca, me tá gusta um tique mais, então é plano a lotar minha música, então me tá assim, me beijas para mim por lograr com ele.